Escanteio aqui. Batido, fechado, desvio! Gol! Olha o Platini, boa jogada do Platini, não acreditou. Chegou inteiro ali o zagueirão de camisa 4, Leandro Bahia, pra ficar com ela. Bola sobrou, foi pro Santa Maria de novo. Andrei tocou pro Bahia na esquerda. O Bahia inverteu pro da Silva. Retira de novo com o Ícaro. Na linha de fundo, vem cruzamento, bola pra área. Sobe o Bahia pra fazer o corte. Botou na frente de novo. Vai chegar o Léo Bahia na cobertura. Só protege ali o Léo Bahia, deixou ela sair. Chegada do Kanté. Kanté dá aquela fatiada pra dentro da grande área. Sobe Bahia de cabeça. Faz o corte. João Pedro já passou, levou na linha de fundo, Léo Bahia. Jim Ronald, aquele passe aquele, até a chegada do Fiapo. Bahia chega ali para cortar a bola para o Santa Maria.